Seu amado gostou de fila, né? Todo grupo tem eles. E eu falo mesmo, não sou baú. Olha ele aí, ó. Ah, que tá aí? Não tem as manhas, não entra não. Tem a instrução de um profissional. É o Quinho? Proibido, não tem condições não, velho. Negócio daquele. Os caras já estão inventando modinha. Que tu tá meio cambriado, é? Que tu é um colega. Não toma fila, é só pra mudar lá, tá de novo, sabe como é que é? É só pra mudar, tu tá ligado como é que é?